Olá, sejam todos mais uma vez bem-vindos ao C-Pop, o podcast de cultura pop do Correio do Povo. Eu sou o Carlos Correia e aqui comigo o Márcio Gomes. E aí, Márcio, tudo bem? Tudo bem, estamos aqui para se sacrificar pelo podcast, né, Carlos Correia? Tu, né, no caso. Alguém tem que ser a bucha de canhão, né? Hoje a gente vai falar, no caso o Márcio vai falar, hoje eu sou entrevistador aqui no podcast, porque o Márcio vai falar de O Som da Liberdade, um filme independente, assim, mas que tem um burburinho grande, né? Tava com uma expectativa aí de quando ia sair no Brasil, porque ele quase que sem nenhum marketing, daquele marketing mais tradicional, né? De grandes estúdios, ele fez aí uma boa bilheteria nos Estados Unidos. Tem questões que extrapolam o filme, a gente pode discutir um pouco isso. E agora tá chegando no Brasil finalmente, né? Na semana que vem aí, na próxima quinta-feira. Ele estreia nos cinemas. Então, trilha para a gente falar de O Som da Liberdade. O Som da Liberdade, como eu disse, tá chegando aos cinemas agora na próxima semana. É um filme dirigido por um ator, um diretor pouco conhecido, né? Mexicano, chamado Alejandro Monteverde, que além desse filme ele fez um outro chamado Little Boy, Além do Impossível, o qual eu confesso desconhecer, e também Bella, que eu também confesso desconhecer. Tem como protagonista o Jim Caviezel, que esse sim é um cara mais conhecido aí do circuito. Jesus, né? Fez vários filmes, inclusive Jesus Cristo naquele A Paixão de Cristo do Mel Gibson, mas ele tá teve uma época que ele tava em bastante coisa, né? Ele tá naquele Além da Linha Vermelha, que é um filme muito bom, do Terrence Malick, né? E aí ele tá em alguns outros thrillers, tipo Alta Frequência, que mais? Qual era o outro filme do Rota de Fuga, sabe? Enfim, ele teve ali seu momento no começo dos anos 2000, mas acabou que tava meio escanteado, assim, pelo menos, né? Não era um cara do grande circuito. E agora volta como protagonista aí de O Som da Liberdade. Como eu disse, é um filme que pegou muita gente de surpresa, porque ele não teve um grande marketing. Assim, grande marketing que eu digo é um monte de anúncio. Chega cercado de propaganda e tudo mais. Ele tem um orçamento de 14 milhões e 600, que é praticamente nada, né? E no mundo inteiro já rendeu 210 milhões, então ele está mais do que pago. Desses 210 é praticamente tudo nos Estados Unidos, né? 183, até porque ele basicamente só tinha sido lançado lá. Vamos lá, vamos falar um pouco da sinopse do filme antes que o Márcio entre. Vou pegar aqui a sinopse do IMDb, que diz que a incrível história real de um ex-agente governamental que se transforma em um vigilante e embarca em uma missão perigosa para resgatar centenas de crianças das mãos de traficantes sexuais. E aí, Márcio? E aí? Vai lá. Vamos Primeiro lá, né? dá tuas impressões, aí depois eu te faço algumas outras perguntas. Tá bem? Tá bem. Bom, eu tentei ir para esse filme, agradecer primeiro a Espaço Z, que nos convidou aqui, e a gente pôde assistir. Eu fui para ele tentando dissociar um pouco dessa polêmica anterior. Assim, pensei, não, vou tentar ver o filme sem um olhar contaminado de tudo que tem sido discutido ao longo desses últimos meses. Assim, muito pela estreia lá fora, né, ele dividiu muitas opiniões lá nos Estados Unidos e até aqui no Brasil também. Antes mesmo dele chegar no Brasil, eu já tinha torcedores contra ele. Tem gente que já gostou e gente que não gostou e ninguém viu. Ninguém viu. Antes mesmo de ver, as pessoas já estavam gostando e odiando o filme. Tentei me dissociar dessa história toda, dessa polêmica toda. No começo até consegui, mas o filme não deixa. Assim. O filme meio que te puxa para esse debate assim, a todo momento. Assim, né? Ele tem uma visão de mundo bem definida ali e ele te mostra isso, ele te joga isso e ele te lembra disso a todo momento, inclusive com o Jim Caviezel dando as suas declarações mais impactantes, assim, olhando direto para a tela
para a câmera, quer dizer, que né, fica direto para o espectador, assim, então ele está dando discurso para o cara que está na frente dele, que é o companheiro de filmagem, tipo, o ator, mas também dando esse mesmo discurso para quem está assistindo. E ele é um filme que ele trata de um tema muito importante. Não é a primeira vez que esse tema é tratado no cinema e provavelmente não vai ser a última, mas toda vez que ele é tratado ele é extremamente relevante, que é abuso, tráfico de crianças, abuso infantil, pedofilia. A gente pode citar uma pá de filmes que tocaram nesse tema, mas sempre parece que ele está sendo menos tocado. Porque é um tema extremamente desconfortável, né? Repugnante, que as pessoas não só deploram, boa parte das pessoas, né? A maioria das pessoas deploram, mas tem um certo receio de ser impactadas por aquilo ali, sofrer junto, enfim, ter essa questão da empatia. E no final do filme, o Jim Caviezel fala... Aí sim, ele sai do papel de ator e dá um discurso no final, contando a história do filme, da dificuldade que foi fazer o filme, etc. E ele lembra um pouco disso. Ele sai e diz, eu sei que o filme é difícil, vocês podem ficar com medo, vocês podem ficar com receio, com raiva, com ódio, mas é importante que vocês tenham esperança, blá, blá. Então, assim, esse impacto ele é importante, ele é relevante, essa discussão, sempre que ela vem à tona, ela é importante. Só que, tirar essa parte, assim, né? Tirar da questão do mote da história, a forma como ela é feita e a forma como o filme é gravado, é filmado, tipo, meio que inviabiliza toda essa questão. Assim. Não consegue sentir a inserção naquele processo ali, te entrar dentro do filme, porque ele tem muita cara de novela, assim, de telefilme, todo o melodrama da história. Teve um filme que a gente viu agora há pouco tempo, acho que não devia ter falado. A Era de Ouro? A Era de Ouro, exatamente. O Carlos me lembrou aqui. A Era de Ouro. Pensei que tu estava falando, queria citar um filme ruim e imediatamente lembrei. Era de Ouro. Que é um filme que tem uma história interessante por trás, mas ele não consegue fazer aquela história acontecer porque ele se preocupa muito mais em emocionar as pessoas, né, impactar emocionalmente as pessoas, do que propriamente contar a história. Isso acaba ficando evidente nesse filme, do começo ao fim. Ele, toda vez que toca uma musiquinha, tem um momento impactante, tem aquela musiquinha dramática, assim, né? Quando a criança olha pra cima, quando o personagem se emociona. Então o Jim Caviezel tá toda hora chorando, mas ele chora, assim, aquela lágrima única que escorre no rosto, assim, em close. Assim. Então tem todos os clichês, os vilões também são todos bem estereotipados, né? Todos eles, assim, tu vê que é aquele... o pedófilo com óculos magrinho, com óculos, com cabelo meio liso e encebado. O bandidão lá que sequestra as crianças, também um cara com tatuagem, meio gordão. Latino. Assim, Então, quase todos são essa... Pra tu identificar bem ali, esse aqui é o vilão, esse aqui é o mocinho, esse aqui, né? Enfim. E o filme se perde muito nessa questão, assim. A história, que poderia ser um pouco mais ampla, até aprofundar, mas a questão de trazer outros elementos e tal, ela não vende, ela não chega tanto. E só para encerrar, antes a única questão que eu tava preocupado não, mas que eu tava empolgado, assim, esse é um bom filme de ação e tal, apesar... Você ia te perguntar como o filme de ação ele funciona? Não, porque ele não tem ação. Ele é mais um filme de investigação, mas a investigação também é uma investigação, assim, as coisas meio que caem no colo do policial à medida que ele vai descobrindo as coisas, né? As coisas meio que vão aparecendo para ele, não tem, assim, grandes pistas, as pessoas vão contando as coisas para ele meio que automaticamente, assim. E ele vai desvendando toda a trama até chegar nas crianças que ele tem que resgatar. E a questão da ação, assim... Tem 2 cenas de ação, quando eles invadem uma praia, mas tipo, nenhum tiro é disparado, eles vão lá, atacam os pedófilos de surpresa, pegam e resgatam as crianças. E no final, aí sim, uma cena de ação um pouco mais alongada, que é quando ele vai no meio da floresta para tentar resgatar uma das crianças que está nas mãos dos rebeldes colombianos. Você deve imaginar qual guerrilha deve ser essa. E daí tem ali um tiroteio, uma discussão, mas é tudo muito, muito pequeno. Assim. Não te deixa... como é que eu vou dizer, tenso com essas cenas de... Eu tava lendo aqui que não sei se é o verdadeiro, não sei como é que é o nome do protagonista do Jim Caviezel. Tim Ballard. Não, então é o mesmo nome. Tim Ballard. Que o Ballard real já disse várias vezes que essa operação, que essa organização, que é a Operation Underground Railroad. Hour.
ela já teria, segundo ele, desempenhado papel fundamental assim em casos de combate ao tráfico humano. E ele disse, já em entrevistas, que insinuou que ele teve um papel central no resgate de uma dessas vítimas. Só que, apesar desses depoimentos dele aí dizer que ele teve um papel fundamental, quem foi atrás do caso na justiça, os depoimentos são todos da vítima dizendo que, olha, ela escapou por conta própria, né? Então... Mas o que eu ia te perguntar não era nem isso, assim. É que o filme ele tá cercado de polêmicas que extrapolam a história, né? E uma das coisas é que se comenta que ele seria um filme canon, né? Que se chamam, né? É o canon. Canon. Que, pra quem não sabe, assim, vamos tentar mega simplificar, é um grupo conspiracionista, né? Com várias teorias da conspiração e tal. Se percebe isso no filme? Não se percebe? Não. Isso do QAnon e dessas teorias de conspiração não tem no filme, mas a todo momento tem mensagens... Não digo mensagens religiosas, mas ele se refere... A grande frase do filme é: as crianças de Deus não estão à venda. Então, até aí, ok, porque todo filme, enfim, tem o direito de passar a mensagem que quiser, né? Não, tudo bem, mas a todo momento tem essa questão de Deus, os filhos de Deus, porque Deus me deu uma mensagem. É difícil tu dissociar dos movimentos que a gente vê aí fora, assim, de se acharem ungidos por alguma uma intervenção divina, e por isso eles precisam... Esse um pouco é o mote da história do Tim Ballard no filme, assim, que chega um momento que ele está em dúvida se prossegue ou não com a perseguição ali para resgatar as crianças, e um dos personagens que ele faz uma parceria lá na Colômbia para tentar fazer essa operação, diz que em um momento ele foi tocado por Deus, e daí diz que quando você é tocado por Deus você tem que agir. Então tem todas essas questões que tu pode referenciar esses grupos norte-americanos e tal, mais de extrema direita, enfim. Mas ele não cita o QAnon propriamente dito, e as polêmicas vêm todas um pouco das declarações do próprio Jim Caviezel antes ou durante a divulgação. Ele estava criticando quem criticou o filme. Em determinado momento, eu acho que num evento que, se eu não me engano, era de afiliados a esse movimento QAnon, não é um evento do QAnon, mas de afiliados e tal, ele fala da grande teoria que esse grupo defende sobre esse tráfico de crianças para drenar o sangue delas, de tirar seria não sei se é uma glândula ou um elemento que tem na adrenalina, que é o adecrônimo. Vou falar direito aqui, se é esse nome mesmo. Adrenocromo, na verdade. O nome é adrenocromo. Isso tem respaldo, a teoria conspiracionista deles tem respaldo, não é o termo, né? Mas o que eu ia dizer ela não ficou só no papel, e aí a gente lembra, nos Estados Unidos, o caso mais famoso é o tal do Pizzagate, né? Os caras invadiram as pizzarias. Que os caras invadiram a pizzaria porque se acusavam que os donos eram pedófilos, e no final das contas não tinha nada a ver, e aí dizia que a Hillary Clinton estava por trás e tudo mais. Tinha porão, e as pizzarias não tinham porão. Isso. E essa teoria do adrenocromo aí é uma teoria que não é nova, ela só foi repaginada, né? Uma teoria que os nazistas usavam em relação aos judeus lá no começo do século XX, na primeira metade, que desencadeou na Segunda Guerra. Então é uma teoria dessa que existe, é uma teoria antissemita, e que ela vai sendo repaginada ao longo do tempo, e agora, de novo, ela surge com a questão do QAnon aí, que surgiu durante a pandemia, né? O QAnon ganhou força durante a pandemia. O diretor até fala que o filme dele não tem nada a ver com o QAnon, porque ele teria escrito a história em 2015, antes mesmo do QAnon surgir. Esse filme ele terminou em 2018, e ele estava engavetado desde então, aí tem problema de distribuição, também tem problema, obviamente, da pandemia. A Disney tinha os direitos dele e engavetou, não quis divulgar. Não quis comprar a bronca. Mas a Disney também não é boba, né? E sabe que tem público, né? Não é um filme que vai brigar para fazer bilhão, mas um filme que custa 14 milhões e rende 200... É tipo filme de terror, né? Filme barato para render muito. E essa questão do marketing, realmente, ele não tem um marketing estruturado que nem o da Barbie, que nem o do Oppenheimer, né? Missão Impossível, todos esses filmes que a gente sabe que tem toda uma estrutura por trás. Mas esse marketing da divisão, essa coisa da polêmica em si, ela impulsionou o filme. É um marketing boca a boca, né? Um marketing boca a boca, aquele marketing meio orgânico ali, né? É um marketing que viraliza, né? E daí as pessoas...
ou as pessoas querem ver porque elas torcem pelo filme e porque tem uma divisão política e cultural muito grande hoje, tanto aqui no Brasil quanto nos Estados Unidos, então as pessoas escolhem o seu lado e vão lá para defender o filme, etc. Ou vão lá para criticar e detonar o filme sem mesmo ter visto, e daí vão assistir para ter subsídios para isso. Assim. Então o filme se alimenta dessa polêmica. O diretor chegou a criticar o Jim Caviezel por ter estragado o filme dele por causa dessas declarações e tal. Mas eu acho que se não tivesse essa polêmica, esse filme passaria batido, né? Essa é a verdade. Esse filme só tá aí tendo essa dimensão porque teve a polêmica essa sobre... Dito isso, assim, e como é um filme que rendeu muito mais do que se esperava em termos de bilheteria, tem gancho ali para continuar? Dá pra espremer mais assim, essa... Daria, se quisesse, daria, porque pode continuar com as ações do Tim Ballard, né? Porque ele alega que fez vários resgates, a organização dele fez vários resgates. A Vice News, aquela publicação norte-americana, lá, disse que tentou fazer uma checagem de todos esses resgates que eles dizem que resgataram mais de 100 crianças e tal. E não conseguiu fazer essa checagem, porque todos esses resgates são em países fora dos Estados Unidos, ou América Central, América do Sul e tal, e que fica difícil ir lá e saber se eles realmente resgataram todas essas pessoas e tal. Então muita gente tenta entrar em contato com pessoas dessa organização aí, que o Tim Ballard, inclusive, deixou a organização um pouco antes do filme estrear, lá nos Estados Unidos. Então tenta contato com essas pessoas para que essas pessoas contem o que aconteceu, se realmente foi assim, se foi assado. Tu falou que no final tem uma mensagem ainda, um recadinho do... no final do filme tem um recadinho do Jim Caviezel, né? O filme que nem aqueles recadinhos do Tom Cruise que são antes do filme. Obrigado por você estar aqui, você está ajudando o cinema. Em que ele diz que ressalta a importância da divulgação dessa questão do combate ao tráfico e ao abuso de crianças, né? Da pedofilia, no que ele está correto. Que ele está perfeitamente correto. E também fala que o filme enfrentou dificuldades, quem o Carlos falou, ficou muito tempo engavetado por forças maiores. Ele não diz o termo forças maiores, mas dá a entender isso por forças estranhas à vontade dele, embora ele não diga que forças sejam essas que têm impedido a divulgação do filme. E pede para as pessoas espalharem o filme no boca a boca, fazerem isso que realmente está ocorrendo lá nos Estados Unidos e aqui também, que é as pessoas conhecendo através de comentários e de discussões na internet, etc. E no final aparece um QR Code em que as pessoas podem contribuir com ingressos para pessoas que não têm condições de ver o filme. Então, eles podem ou comprar esses ingressos ou distribuir alguns ingressos gratuitos. Então, tem essa... Eu poderia apostar que a partir da estreia do filme vai ter uma crítica, como é que eu vou dizer, espontânea nas redes sociais, de alguém dizendo que gostou muito, explicando seus motivos. E essa exata mesma crítica vai estar em vários nomes. Vão ter várias críticas espontâneas com exatamente o mesmo texto. É que o filme, como cinema, ele é um filme bem raso, assim, não na mensagem. Mas ele tem uma vantagem de que, assim, o momento não é um momento de grande concorrência, né? Não tem... até quando ele lá nos Estados Unidos, quando saiu, tinha Indiana Jones, tinha Missão Impossível, tinha Barbie, tinha Sim, e aí que ele surpreendeu. Mas assim, ele pegou entre um e outro ali, né? E claro, ele pegou uns dias de primeiro lugar entre o Indiana Jones e Barbie. Mas o que eu digo assim, no momento, não tem nada. Assim, o filme que tá pra estrear semana que vem é o filme do Claudinho Bochecha. Até acho que é um filme que pode fazer, não muito, mas fazer as pessoas irem no cinema. Assim. Uhum. Mas não é uma concorrência, tipo, ele não tem a Barbie pela frente, ele não tem o Oppenheimer pela frente, mesmo o Indiana Jones ou qual foi que a gente fez semana passada? A Noite das Corujas, sabe? Das Corujas? Noite das Bruxas. Noite das Bruxas. Tá confundindo com Batman. Não, é que tem em inglês tem um desses aí que é. Então, eu acho que o cenário não é favorável, mas não tem tantos obstáculos para fazer uma bilheteria ok, assim, para não fazer feio. Eu acho importante... Fora essa questão política. Eu acho que esse filme não vai fazer feio. Eu acho que vai ter bastante gente vendo ele. Eu acho que pela questão da divisão, acho que é importante as pessoas verem e assistirem e formarem a sua própria opinião. O que eu estou aqui tentando trazer, assim, do que eu vi hoje, para quem não tem essa questão política e social e cultural tão bem definida e que precisa pegar algumas bandeiras para tremular aí, tipo, como cinema ele não funciona.
como cinema, ele não funciona como um filme de ação, não funciona como melodrama, né? Ele funciona para apelar às tuas emoções ali no começo, quando mostra o recrutamento das crianças e tal. Daí não tem como tu não ficar com o estômago embrulhado vendo aquilo ali e tal. Obviamente que é impactante. Mas fora isso, tipo, mesmo a investigação, ela não flui, assim. Tem horas que o filme é lento, ele se arrasta, as cenas de ação são curtas, como eu já citei aqui. Então... É um filme difícil. longo? É 2 horas e pouquinhos, 2 horas e 15, eu acho. Ele não é um filme curto, mas também não é... Tá no padrão atual, né? Não é um filme assim, meu Deus, 3 horas de filme. É um Oppenheimer. O que me leva a... E a gente acabou fazendo isso recentemente. Eu até ia nessa cabine, aí fiquei mal do estômago, acabei não indo, pelo que o Márcio disse, me salvei, né? O meu estômago me salvou. Mas a nota do Cepop, assim como foi comigo foi na Freira? Foi na Freira. Foi na Freira 2. É poder monocrático. E assim como estava comigo da outra vez, o poder monocrático agora está com o Márcio Gomes, que vai definir qual é a nota do Cepop em estrelinhas desse filme. Eu dei 1,5 por causa do tema, né, que é importante, relevante, sempre interessante de se trazer à tona, né, cada vez mais urgente, assim, para a questão de abuso infantil. É algo horrível e toda vez que algum filme, alguma produção traz essa história à tona, é importante citar e se discutir o assunto. Na verdade, esse filme deveria estar... A discussão não deveria nem ser essa questão da polêmica, se ele é de direita ou de esquerda, enfim, mas deveria ser a questão do tráfico, né, e do abuso de crianças, que deveria ser o ponto central dessa discussão. Infelizmente não está sendo. E outra, dou um destaquezinho também, porque a trilha sonora, assim, por incrível que pareça, a trilha sonora ela é um pouco mais progressista do que o próprio filme, assim, né? Tem Rage Against the Machine? Não. Não. Mas não tem o Rage Against the Machine, que é um grupo rebelde, né? Mas tem um grupo Tuareg, que é aqueles nômades lá da região do deserto do Saara, onde é o Mali, que é uma banda que eu gosto bastante, que é o Tinariwen, que faz um blues do deserto, assim, muito legal. E tem Shakira também, então não é... Shakira. Então não é uma trilha sonora que se deixe a desejar, assim, o filme. Nisso eles resolveram inovar um pouquinho. É uma música da Shakira, não é uma música muito conhecida. Não sei se é conhecida ou não, mas eu não conhecia, por exemplo. É uma música mais calminha e tal, uma música mais emocionante. Pensa em ti, uma coisa assim. E é no final do filme e tal. Então tá, vamos para as dicas aí então. Trilha de dicas. Quer começar? Começo eu? Pode começar, para variar um pouquinho. Posso. Então tá, eu vou pegar algumas sobras ainda das minhas férias e nenhum é filme novo, tá? O que eu vi, até depois das férias, vi na semana passada, tava ainda vendo filmes de Oscar, né? Filmes que foram citados no Oscar, né? Não ganhou nada, mas de qualquer forma. Eu tinha uma impressão pior. Eu tava me amarrando para ver esse filme por causa da duração, né? 2 horas e meia, que é aquele Triângulo da Tristeza. Ah, sim. Que tá no Prime. E eu achei bem divertido até. Eu acho que ele se perde um pouco, assim, acho que são... Não é que são 3 histórias, assim, os 3 atos são... Me parece que falta um pouco de ligação entre eles, assim. A conexão deles é um pouco falha, assim. Mas acho que ele tem bons diálogos, assim, levanta umas questões interessantes, assim, de casta, de classe social. É mais um filme muito a grosso modo comparando, tipo Parasita, assim, né? Não demonizando, mas fazendo uma crítica social mais sarcástica, né? Do mundinho dos ricos e de como isso é superficial, assim. Ele tem uma pegada bem White Lotus, assim, né? Acho que o White Lotus resolve melhor, mas ele tem uns diálogos interessantes, assim, e acho que vale a pena, assim. A cena do navio, aquela é muito engraçada, né? Tem uma cena bem nojenta, assim, uma sequência bem nojenta, que pra quem vê no cinema e quem se compadece de cenas de vômito, é bom virar a cara, mas um bom tempo, uns 10 minutos disso aí. Mas enfim,
A cena do capitão e do magnata russo bêbados discutindo política é demais, cara. É muito boa, é muito boa. E acho que no final também não é só uma crítica ao capitalismo, assim, porque no final ele faz uma crítica à sociedade no geral, assim, como é que ela se forma, a divisão de poder, né? É bem interessante, assim, nesse sentido. E o outro filme é um que eu vi, assim, no começo das minhas férias, que é O Pacto, que é um filme desses de guerra de resgate no Oriente Médio, que também eu tava meio, como é que eu vou dizer, receoso de ver, porque eu tinha uma outra impressão desse filme. E aí quando eu me lembrei que esse filme era dirigido pelo Guy Ritchie, né, que é um cara, um diretor britânico muito mais, que a gente se acostumou muito mais a ver com umas coisas de ação, meio engraçadas, mas mais engraçadinhas, assim. Eu lembro daqueles jogos trapaças e dois canos fumegantes, sabe? Uma coisa, um humor bem, bem próprio, assim. E esse filme não, esse filme é um filme de ação / drama, né? Com o Jake Gyllenhaal, né, de protagonista, junto com um outro ator, que é o Dar Salim. E, na verdade, esse cara era o tradutor, eles pegam baseado em não um caso real, mas o cara era o tradutor das Forças Armadas Americanas lá, e durante a guerra. E quando esses caras saíram de lá, todos esses tradutores viraram traidores, né? E aí, obviamente, o Estado Islâmico foi atrás do cara. E aí, enfim, ele se sente em dívida e ele volta lá para tentar resgatar o cara. Tem boas cenas de ação, tem um drama convincente ali. Não é um filme 4 estrelas, assim, acho que eu dei 3,5, mas é legal, assim, é interessante. Eu gosto dessa temática, assim, de guerra no Oriente Médio, então, enfim, pra mim, passou de boas. O Pacto tá no Prime Video, assim como o Triângulo da Tristeza. Fala, Márcio. Minha dica vai levar a uma outra dica. É uma série de podcasts sobre a guerra do Vietnã. Não é sobre a guerra do Vietnã, sobre os filmes que tratam da guerra do Vietnã. Se chama, a série de podcasts Do We Get to Win This Time? A gente consegue ganhar dessa vez, né? E conta como o cinema cobriu a guerra do Vietnã desde o final dos anos 60 ali até o início dos anos 2000, final dos anos 90, início dos anos 2000, e como a forma como se contava essa história foi mudando. Inicialmente é uma coisa mais glorificada e tal, depois passou a ser mais questionadora, com o Apocalipse Now, Platoon, esses filmes assim, e depois uma coisa mais de como os personagens se adaptavam, os personagens do filme não, na verdade, mas os ex-combatentes voltavam para casa e como eles tinham que se adaptar à nova rotina, a questão da guerra, estavam feridos, e não um exemplo mais tradicional, Nascido em 4 de Julho. Então, o podcast fala de todos esses filmes, dá bastidores, conta histórias. Por exemplo, fala do Rambo, inclusive, até o Rambo era para morrer no primeiro Rambo, por exemplo, e o Stallone conseguiu convencer o diretor a não matar o John Rambo no Rambo 1, porque teria uma potencial para sequências e tal, né? Se mostrou certo o Stallone. Se mostrou certo o Stallone. E, então esse podcast é bem interessante, ele é em inglês, mas é bem tranquilo de ouvir, assim, para quem tem um nível médio, consegue entender uma média de inglês, assim. E ele me levou daí a revisitar alguns desses filmes falados ali durante o podcast, entre eles o Apocalipse Now, que estava no MUBI, eu acho que ele estava para sair do MUBI, não sei se chegou a sair ou não. Mas então acho que ele entrou em algum outro, acho que ele entrou na Amazon, no Prime, porque ele tá ali ele estava no MUBI, às vezes eles deixam de um e entram no outro. Mas eu acho que ele tá, vai falando aí que eu confirmo aqui. O Platoon, revi de novo, fazia muito tempo que eu não via, não me lembrava mais da metade da história, e esse está na Amazon Prime, né? Então, e ainda pretendo ver o Full Metal Jacket, rever o Full Metal Jacket, que é o filme do Kubrick lá. Que é o Nascido para Matar. Nascido para Matar. Tem outros que ele fala de quase todos os filmes do Vietnã que a gente se lembra ali, e muitos que a gente não se lembra. Bom Dia Vietnã, o Nascido em 4 de Julho, Rambo. Não exatamente essa guerra, mas eu achei curioso, porque eu tava vendo esses dias, eu tô atrás de um filme que se chama El Conde, que é Os Últimos Dias do Pinochet, só que o Pinochet é um vampiro. E aí eu vi que ele ia estrear dia 7 de setembro, mas pelo que eu entendi, 7 de setembro era nos cinemas lá fora e tal.
E aí eu fui procurar, porque é um filme da Netflix, e eu fui procurar onde é que ele tava, e aí na Netflix apareceu os filmes que iam estrear em breve, assim. E aí já tá pra começar, eu não sei se já entrou ou não, mas se não entrou, tá pra entrar logo. Que era um negócio que até pouco tempo atrás era impensável, né? Que é uma negociação da Netflix com a HBO, né? Então tem filmes da HBO e produções da HBO que vão entrar na Netflix. Entre elas, o Band of Brothers. E tem uma outra dessas séries de Segunda Guerra também. Que é que eles fizeram sobre o Pacífico lá, né? Isso, The Pacific. Daí a parte asiática da... Isso, eu achei fronte asiática interessante, assim, porque, enfim, né, acho que a Netflix tem bem mais abrangência do que a HBO. E é muito né, engraçado, né? A Netflix surgiu querendo se tornar a HBO e agora a HBO está pedindo arrego para a Netflix e está querendo virar a Netflix. Ou está querendo entrar na Netflix para ter um pouco mais de visibilidade. A Netflix, quando ainda não era streaming, quando era só locadora, provavelmente teve lá o DVD do Band of Brothers, que era uma caixa, né? Eu tenho esse DVD. Quem é fã de Segunda Guerra fala muito bem. Eu não vi o Band of Brothers, mas quem viu, não vi Band of Brothers. Que barbaridade. E uma galera acha muito bom, né? Aproveita a oportunidade agora. Assim como eu queria ter visto, eu comecei a ver uma vez, eu não lembro se era Netflix, onde é que era, uma série de filmes do Vietnã. Putz, era um diretor conhecido, agora me esqueci. Eu vi uma série, só que aí é documentário, né? É isso, é documentário. Porque eram vários episódios. Ken Burns. Ken Burns, isso mesmo. Ken Burns. Eram vários muito episódios, né? Muito boa. Mas bem completa. Vai desde da ocupação da França lá na Indochina, antes da Segunda Guerra e tal, e daí depois já entra nos Estados Unidos também. Ele é bem amplo, assim. Cada episódio é quase 2 horas. Sabe? Esse aí eu não sei onde é que tá mais. Era na Netflix. Era na Netflix, porque a Netflix muda muito, né? Também daqui a pouco entra bastante coisa e sai nos os exclusivos dele. Enfim, a gente então fica por aqui. E agora sim, volta na semana que vem, né? Essa semana, então, a gente teve 2 episódios. Esse agora do Som da Liberdade e antes o Noite das Bruxas, que não era a Noite das Corujas. Quer que eu conte o spoiler do que é o Som da Liberdade? Conta aí. O Som da Liberdade é o som das crianças sorrindo e comemorando quando são libertas do cativeiro. Esse é o Som da Liberdade. Que bonito. A edição desse programa é do Aleph? É do Aleph Alencar. A gente vai ficando por aqui. Até semana que vem. Um abraço e tchau.